De acordo com Dexter, foi logo depois desses xingamentos que ele recebeu a ordem para roubar Tupac. Porém, a ordem não veio diretamente de Jimmy Henchman. Quem o ligou foi um homem que Dexter preferiu não revelar quem é. Ué! Apenas o identificou como Pauly. Disse que... Ué! Porra, tu escreveu um livro pra quem, então? Fala logo que foi o Puff Daddy. Brincadeira. Arregou. Então vamos lá. Decifra Hits do jeito que vocês queriam, depois de muito tempo. Um baita vídeo. A suja história por trás de Who Shot Ya? Notorious Big. Quem atirou em Tupac? Vamos? Vamos? Posso? Posso? Au! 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 Vambora. Quando Tupac foi roubado e baleado numa emboscada, ele poderia desconfiar de qualquer pessoa, menos do seu próprio amigo Notorious Big. Mas tudo mudou, depois que Big lançou uma música reveladora, que não só o tornou o maior suspeito daquele ataque, mas também transformou sua amizade na treta mais fatal da história do rap. Hoje eu vou te contar a história por trás da música Who Shot Ya, de Notorious Big. Eu sou o Guilherme, e você está no Decifra Hits. O bom Decifra Hits, hein? Who shot ya? Separate the weak from the ops. Lead hard to creep them Brooklyn streets. No final de 94, Tupac Shakur viveu os piores momentos da sua vida. Ele respondia a um processo por estupro, onde podia pegar até 25 anos de prisão. E toda a grana que ele já tinha feito com a sua carreira na música e no cinema descia pelo ralo enquanto ele gastava os seus últimos centavos com advogados. Pra piorar, no meio de todo esse drama, Tupac sofreu uma emboscada onde foi assaltado, baleado e espancado no meio do saguão de um estúdio em Nova York. Não demorou muito pra ele desconfiar que todo esse rolê foi armado por pessoas muito próximas dele. Entre elas, o seu próprio amigo Notorious Big, que também estava no estúdio naquela fatídica madrugada. Caralho, mano. Mas o que era só uma desconfiança acabou se transformando em puro ódio quando, pouco tempo depois, Big lançou uma música chamada Who Shot Ya? Quem atirou em você? Em tom irônico, fazendo Pac iniciar uma guerra contra Big, que infelizmente iria culminar com a trágica morte de ambos. Mas por que Big lançou essa música? Ele realmente estava por trás de toda essa emboscada? Para entender tudo isso, precisamos voltar para 1993. Naquele ano, Tupac já era um rapper consolidado, com dois álbuns lançados, enquanto Notorious Big ainda se preparava para lançar o seu primeiro disco. Os dois acabaram se conhecendo e em pouco tempo começaram uma amizade tão forte que quando Big ia pra Califórnia, ele dormia no sofá de Tupac e Pac dava dicas de rap pro seu novo amigo. Caralho, um visionário, um homem, uma lenda, uma máquina à frente do seu tempo. Don't rap for the niggas. Big admirava tanto Tupac que pediu pra ele ser seu empresário, já que Big tinha medo que sua recém-criada gravadora, Bad Boy Records, Puff Daddy, não ser capaz de decolar sua carreira. Mas Tupac recusou. Não, não. Continue com Puff. Ele vai te transformar numa estrela. Tupac era um visionário. Ele sabia do que ele estava falando, mas infelizmente, não soube escolher bem suas amizades. Naquela época, além da sua carreira no rap, Tupac estava focado em construir uma carreira no cinema. Foi numa dessas que, enquanto estava em Nova York para gravação de um filme, Tupac conheceu um homem chamado Haitian Jack, na área VIP de uma boate. Pac se impressionou com o status e a moral do cara, que era respeitado por todos na cidade e vivia uma vida de luxo que fez brilhar os olhos de Tupac. Aí, essa é minha quebrada. Só quero mostrar um pouco de gentileza, sacou? E se precisar de qualquer parada nesse clube, é meu pedaço. Só dá um toque. O problema é que Jack era líder de uma gangue perigosa e associado a alguns traficantes barra pesada. Notorious Big chegou a avisar o amigo pra ele ficar longe desse cara. Mas Tupac não se importava com isso, já que Jack o introduziu à vida da alta sociedade, o ensinou a comprar as melhores joias e diamantes, e até mesmo o presenteou com um Rolex de mais de 20 mil dólares. Tupac não percebeu, mas tudo isso tinha uma segunda intenção por trás. Jack era amigo de Jimmy Henchman, um traficante e magnata da indústria da música, conhecido por extorquir artistas em ascensão. Jimmy estava de olho no talento de Tupac,
e usou Jack para convencer Pac a entrar na gravadora dele. Mas conhecendo a fama de Henchman, Tupac recusou o convite. Henchman odiava ser contrariado. Ele não ia desistir tão facilmente. Em 14 de novembro de 93, Tupac estava numa boate quando Rayshon Jack apresentou para ele uma garota de 19 anos chamada Ayanna Jackson. Os dois ficaram naquela mesma noite, mas Tupac não demonstrou interesse em vê-la novamente. 4 dias depois, Tupac estava no hotel esperando o horário de um show e junto com ele estavam seu assistente Charles Fuller e seu amigo Notorious Big. Num certo momento, Rayshon Jack também chegou no hotel com seu amigo Trevor e Notorious Big resolveu ir embora. Ele não se sentia bem perto de Jack, porém Big não percebeu que tinha esquecido sua arma no quarto do hotel. Jack avisou para Tupac que tinha pago um táxi para trazer Ayanna Jackson pro hotel também, mesmo com Pac dizendo que não queria mais vê-la. Quando Ayanna chegou, ela provocou Tupac e ele a levou pro quarto, onde, segundo ele, apenas rolou uma massagem. Quando as coisas iam começar a esquentar, Rayshon Jack e os outros caras entraram no quarto. Tupac se assustou, mas como viu que Ayanna não se importou, deixou ela continuar a massagem, esperando que os caras se tocassem e saíssem dali. Mas quando os caras começaram a passar a mão nela, ele se sentiu desconfortável e saiu do quarto, pois nas palavras dele, ele não curtia essas paradas em grupo. Pac foi para outro quarto, onde ele ficou resolvendo algumas coisas ao telefone com a sua promoter, até que se sentiu cansado e foi dormir. Minutos depois, Ayanna entrou no quarto gritando desesperadamente. Pac, por que você deixou eles fazerem isso comigo? O que tá rolando? Eu prometo que vai se arrepender de ter armado essa pra mim! Rayshon Jack, por outro lado, parecia estar bem tranquilo. Aí, ela tá chapada, eu vou cuidar disso. Relaxa, cara. Ah, vai cuidar disso. Todo mundo desceu pro saguão e não voltou mais. Até que Pac começou a ficar preocupado e desceu também pra ver o que tava rolando. Mas chegando lá embaixo, a casa caiu. Aquele ali é o seu chapéu. Olha aí, mano. Caralho. Vai pro chão, pro chão. Tupac, Rayshon Jack, Trevor e Charles Fuller foram indiciados no Tribunal de Nova York, não só por estupro, mas também por posse ilegal de armas, já que a arma de Big também Nossa. Foi encontrada no hotel. Mas Tupac jamais delatou o amigo. Ele apenas clamava sua inocência com relação ao estupro. Tupac começou a desconfiar de Rayshon Jack quando descobriu que ele usou sua influência para ter seu caso julgado em separado, algo que apenas fortaleceria o lado de Ayanna Jackson, que acusava Tupac como principal culpado do crime. Caralho! Ele está sujeito à maior pena entre todos os acusados, até 25 anos de cadeia. Tupac passou a acreditar que Rayshon Jack estava colaborando com a polícia para pegar uma pena menor, e a partir daí não confiava mais nele. Um ano se passou, o julgamento ainda estava rolando e Pac já tinha gastado toda sua grana com advogados. A cada entrevista que ele dava, ele ficava mais indignado com Rayshon Jack e insinuava como ele se sentia injustiçado por acreditar que Jack era o maior culpado disso tudo. Jack observava essas entrevistas e aos poucos ficava mais irritado com Tupac. Pac era de boa quando eu fazia as coisas pra ele, até a gente receber esse maldito processo que poderíamos facilmente vencer. Ele deixou os advogados dele o colocarem contra mim, e eu nunca vou perdoá-lo por isso. Jimmy Henchman também não estava nada feliz com isso tudo, já que Jack era praticamente o seu protegido. Apesar disso, nessa altura, Tupac ainda confiava muito em Big e Puff, tanto que ele estava presente no aniversário de 25 anos de Puff, em 4 de novembro de 94, onde foi tirada essa foto, a última deles juntos. Nessa festa, Tupac ignorou o Rayshon Jack, o que para os gangsters é uma atitude de imenso desrespeito, e isso deixou ele muito mais irritado. Mas as coisas chegaram no limite 3 semanas depois, um dia antes de ele ser baleado. Tupac deu uma histórica entrevista ao sair do tribunal, onde ele desabafou sobre toda a injustiça que ele estava vivendo. Okay, so she wasn't prepared for what happened. So where are those people that did this? They were all in the same hotel as me. They were all right in the same room as me. Why am I the only one in court right now? Just I didn't do nothing. I'm charged with being in concert with some guys. Where were they at? A coragem de Tupac era algo admirável, mas que, infelizmente, estava o aproximando cada vez mais da morte.
Nesse mesmo dia, ao anoitecer, Tupac resolveu dar uma moral pro amigo de Big, o DJ Ron G. Ele foi ao estúdio dele com seu amigo Stretch e gravou uma música pra Ron G sem cobrar nada. Era algo que Ron G queria há muito tempo, mas Tupac nunca havia conseguido fazer. Isso só mostra o quanto até esse ponto, Tupac e Big eram fechamento um do outro. Caralho, já que aquele era o pior momento pra Tupac fazer qualquer coisa de graça. Ele já tinha perdido o papel num filme, numa série de TV e as suas contas apenas se amontoavam. Durante o seu julgamento, ele passava manhãs e tardes no tribunal e à noite ele pulava de estúdio em estúdio para gravar músicas. Todos os meus shows estavam sendo cancelados, toda a grana dos meus discos iam para advogados e a grana dos filmes eu enviava para minha família. Então eu fazia isso, fazia rap pros caras para ganhar alguma grana. Já era tarde da noite e as gravações estavam quase acabando, mas alguém não parava de mandar mensagens no pager de Tupac. Era Jimmy Henchman, dizendo que tinha um trabalho para ele e queria que ele retornasse a ligação. A última coisa que Tupac queria era fechar um trabalho para esse cara, principalmente depois de tudo que Tupac falou sobre Jack. Jimmy devia estar muito bolado com ele, mas naquele momento, a necessidade falou mais alto. Tupac retornou à ligação. Jimmy falou que um rapper chamado Lil Sean queria gravar uma música com ele e que Jimmy pagaria $7,500 por esse feat. O Jimmy Capanga quer me colocar no álbum do Lil Sean, sacou? O cara fica me ligando sem parar. Eu achei que você tava de boa com esses mano. Tô nada, mano. Mas é que eu preciso desse 7 mil. Isso é uma série, né? Não é um filme, né? Um soul, velho. Acho que é uma série. Tupac tava com um mau pressentimento, que curiosamente se refletiu na primeira linha da música que ele gravou pra Ron G. Mesmo com toda essa desconfiança, Pac aceitou o convite e foi até o estúdio de gravação indicado por Jimmy Henchman, o Quad Studios em Nova York. Tupac foi até lá com mais três pessoas, seu cunhado Zayd, seu empresário Freddie Moore e o seu amigo e braço direito Stretch. No caminho pro estúdio, eles pararam para comprar erva e acabaram demorando um pouco. Jimmy mandava mensagens constantemente, perguntando onde Tupac estava. Maluco mandado, mano! Quando Tupac retornou à ligação, Jimmy avisou que ia pagar em cheque, já que ele não tinha dinheiro vivo na hora. Tupac se irritou bastante com aquilo e xingou Jimmy com vários palavrões pesados, dizendo que era melhor Jimmy Henchman ter seu dinheiro na mão, senão ele não iria. Jimmy apenas desligou o telefone na cara de Tupac. Jimmy Henchman estava tentando limpar o seu passado obscuro ao entrar pro ramo da indústria da música. Ele já tinha sido processado por porte de arma, tráfico de drogas e por assassinato, além de ser um dos caras mais perigosos de Nova York. Então, desrespeitá-lo daquela forma era uma péssima ideia. When he hung up the phone, they asked him, "Yo, who is you on the phone arguing with like that?" And he said, "Some nigga named Jimmy Henchman." And the nigga said, "Nigga, nigga, you crazy man." Tô rindo aqui, mas... Caralho, cara. Caralho, que parada, mano. Os caras, imagina os caras, caralho. Cara, tu tá falando desse jeito aí, cara. Que porra é essa? Ó, o cara fala o nome desse doido. Caralho, que porra. Tá ligado? Imagina, geral. And he said, "Some nigga named Jimmy Henchman." And the nigga said, "Nigga, is you crazy? Do you know who Jimmy Henchman is and what Jimmy Henchman might do to you?" Em 2012, o assaltante que liderou a emboscada, conhecido como Dexter Isaac, publicou esse livro onde ele detalhou quem ordenou, quem sabia e como funcionou toda a emboscada. De acordo com Dexter, foi logo depois desses xingamentos que ele recebeu a ordem para roubar Tupac. Porém, a ordem não veio diretamente de Jimmy Henchman. Quem o ligou foi um homem que Dexter preferiu não revelar quem era. Ué! Apenas o identificou como Pauley. Disse que... Ué! Ah, porra, tu escreveu o livro pra quem, então? Fala logo que foi o Puff Daddy. Brincadeira. Arregou. Que ele era próximo de Jimmy Henchman e que tinha um forte sotaque jamaicano. Paul lhe perguntou, "Você tá em Nova York, meu caro?" E Dexter respondeu, "Sim, acabei de voltar para a cidade." Paul lhe deu um enorme suspiro de alívio. "Dexter, preciso falar com você. Jimmy quer que você faça um trabalho para ele. Ele precisa que você assalte o rapper Tupac Shakur, para ensinar para ele uma lição sobre respeito."
Paul explicou todo o lance do xingamento, e Dexter respondeu: "Então, o que que eu ganho?" E Paul disse: "Segundo Jimmy, você pode ficar com todas as joias do roubo, exceto pelo maior anel de diamante. Jimmy quer dá-lo de presente para sua noiva. Além disso, ele vai te dar 2.500 dólares para pagar os capangas que forem te ajudar." Paul deu a descrição completa de todas as joias que Tupac estava usando e o valor estimado de cada peça, que no total valiam quase 100 mil dólares. Era estranho Jimmy ter passado toda essa informação sem ainda ter encontrado Tupac naquele dia. Mas daqui a pouco você vai entender como ele sabia disso tudo. Dexter então chamou seus dois pupilos, que ele identifica como JD e Spunk. Eles se armaram, entraram numa minivan e foram de encontro a Paulie, que estava num Lexus prateado e foi guiando os assaltantes em direção ao Quad Studios. Chegando lá, eles pararam do outro lado da rua, de frente para o estúdio, onde tinha um restaurante. Jimmy ligou para Dexter e disse: "Suba aqui no oitavo andar, mas deixe o resto dos caras aí embaixo." Quando Dexter chegou lá em cima, lá estava Jimmy esperando por ele. Mas Dexter também revelou que viu Puff Daddy conversando com Andre Hello, darkness, my old friend. Cara, o futebol, ele é foda. Pra quem não sabe, pra quem tá perdidaço aí no pagode, imagino que deve ter muita gente aí que tá perdida no pagode. Lá no canal tem dois vídeos falando e explicando a história desse homem aí, ó, Puff Daddy. E o como ele pode estar correlacionado à morte do Tupac e do Big, né? E mais uma caralhada de merda que ele já se envolveu. Tá? Então depois, agora não, fica na live. Depois você dá uma olhada lá nos vídeos do meu canal, que a gente fala muito sobre essa história do Puff Daddy. Pra quem não sabe, né, pra contextualizar, até porque, como eu sempre falo, né, a nossa audiência, ela é rotativa. Embora você veja esse rosto, talvez você não associe quem é, né? Ele é esse negro aqui, ó. Dessa pedrada. Irmão, esse cara, sem sacanagem, é uma das maiores... Ele é um dos maiores monstros da história da humanidade. Não tô nem de sacanagem. Aqui, ó. Primeiro vídeo é esse aqui, tá? Entendo o escândalo de Diddy, lá no canal. Primeiro esse aí, pavimentando, explicando. Mano, é muita gente envolvida. É Jay-Z, é Justin Bieber, é Jennifer Lopez, é um monte de gente. É... Mano, e esse segundo aqui, ó. O demônio em Hollywood. O fim de Diddy. Então, todos estão lá no canal pra você ver. E por que que eu fiquei espantado quando ele brotou aqui nesse vídeo, né? Espantado não, né? Na verdade, eu tava esperando o momento em que ele apareceria. Eu não tô nem um pouco surpreso. Essa altura, minha surpresa com relação a esse cara tá de alguma forma envolvido de um lado ou de outro é zero. É zero. E aí, tipo assim, quando você for lá no canal ver os vídeos que estão postados lá, você vai entender como que ele tá envolvido. Tipo assim, ele tinha uma gravadora que se envolveu com os dois, pô, e abusou de um monte de gente. Vazou um vídeo, tem tipo um mês dele batendo pra caralho na mulher dele. Tipo assim, caralho, a quantidade de merda que esse cara fez é sobrenatural, mano. Esse maluco é uma caçamba de lixo. Bizarro. Então assim... Cara, o Puff Daddy ou Diddy é uma das maiores caçambas de lixo que existe na humanidade. Esse maluco, ele está na merda até o pescoço. Então lá no canal tem, obviamente, vídeo explicando a história dele, como que o Jay-Z tá envolvido e mais. Basta você lá dar uma olhada. Pharrell, dono da gravadora de Lil Sean, e que também viu Notorious B.I.G. sentado no sofá, conversando com seu primo Lil Sis, próximo à janela. Isso contraria a versão de Lil Sis, que afirma que ele e B.I.G. estavam dois andares acima e que nem imaginavam que Puff estava no prédio. Mas de acordo com Dexter, estavam todos na mesma sala. E além deles, ele também viu... Vou voltar, porque a gente... Isso foi quando os caras subiram, né? Os assaltantes, né? Preste atenção. Suba aqui no oitavo andar, mas deixe o resto dos caras aí embaixo. Quando Dexter chegou lá em cima, lá estava Jimmy esperando por ele. Mas Dexter também revelou que viu Puff Daddy conversando com Andre Harrell,
dono da gravadora de Lil Sean, e que também viu Notorious B.I.G. sentado no sofá, conversando com seu primo Lil Sis próximo à janela. Isso contraria a versão de Lil Sis, que afirma que ele e B.I.G. estavam dois andares acima e que nem imaginavam que Puff estava no prédio. Mas de acordo com Dexter, estavam todos na mesma sala. E além deles, ele também viu Lil Sean na cabine de gravação, aguardando pela chegada de Tupac. Dexter se incomodou ao ver tantas pessoas ali, e perguntou para Jimmy: alguém mais aqui sabe sobre o que vai acontecer? E Jimmy respondeu: ele sabe, virando a cabeça em direção a Puff Daddy. Tá aí, surpreende alguém? Surpreende ninguém. Eu só queria saber como que ele ia estar envolvido, o que não surpreende ninguém, né? O que não surpreende ninguém. Puff olhou nos olhos de Dexter, e foi aí que ele soube que Puff também estava envolvido. Gene Deal, ex-segurança de Puff, também já confirmou que Puff sabia de tudo. Olha aí! Então, por outro lado, não sabia de nada. E assim como Tupac, estava apenas sendo usado como uma isca. Antes de Dexter descer e voltar pro saguão, Jimmy reforçou que não era para matar Tupac. Eles só tinham que dar uma surra nele e roubá-lo para ensinar uma lição. Dexter ficou aguardando dentro do carro, do outro lado da rua. 10 minutos depois, Jimmy mandou uma mensagem para ele: Tupac deve chegar daqui a 15 minutos, e ele tá junto com alguns caras. Toda essa informação em tempo real fez com que Dexter percebesse que havia alguém junto com Tupac que estava agindo como um informante do Jimmy. Dexter explicou o seu plano para os seus capangas. Spunk, quero que você fique de boa no saguão e aja como se fosse um segurança. Quando eles entrarem, eu e JD vamos vir por trás e abordar ele. Já era madrugada do dia 30 de novembro, e por volta de 00:30, Tupac e seus parceiros chegaram no Quad Studios. Notorious B.I.G. tinha acabado de dar uma pausa nas gravações. Ele estava gravando junto com Lil Sis a música Player's Anthem, a primeira canção do seu grupo Junior Mafia. Pô, aí eu tenho que levantar a questão. Vocês sabem qual é a questão que eu vou levantar? Existe um mundo que o B.I.G. sabia? Perguntar, acredito que não venha a ofender. Pelo andar da carruagem aqui, mano, eu que sou grande fã, eu acho que existe esse mundo, mano. Agora, por que que ele deixaria isso acontecer se era parceiro dele? Ou ele não tinha força pra ir contra esse maluco aí, que era o pica da gravadora? Caramba, velho, tantas perguntas, sem respostas. Durante a pausa, Lil Sis aproveitou para fumar um baseado na janela e ficar jogando água nas pessoas que passavam pela calçada. Ele só tinha 17 anos na época. Numa dessas, ele viu Tupac e seus amigos passando. Yo, and I'm yelling like, yo, Pop! He looked up, he looking, he couldn't see us, you know, he looking up, he like, who that? I'm like, yo, this Sis, Lil Sis, what's up? So I'm like, yo, come around the corner. Come around to the corner and I'm gonna come downstairs and get you. I go back in the room, I tell B.I.G. I'm like, yo, B.I.G., Pac downstairs. He like, you lying. I'm like, nah, dead ass, he downstairs. He was like, oh, all right, go get him. Apesar de ainda estar com um mau pressentimento, Tupac ficou mais tranquilo ao saber que seus parceiros, Lil Sis e Notorious B.I.G., também estavam no prédio. Caralho, que tristeza, mano. Caralho. Pô, de verdade, mano. Sis então entrou no elevador junto com Nino Brown, outro amigo da Junior Mafia. Nesse exato momento, Tupac se aproximava da porta principal do Quad Studios e notou um homem próximo à entrada, vestido com uma farda do exército. Mas Pac só estranhou um detalhe. Eu nunca vi um homem negro não me reconhecer de alguma forma, seja caralho, ou com respeito. Mas esse cara só olhou pra ver quem eu era e depois olhou pra baixo. E eu nem me toquei, pois tinha acabado de fumar um baseado. O homem era JD, que tinha ficado do lado de fora, assim como Dexter, pra dar o bote logo em seguida. Caralho, moleque. Entrou pela porta principal e notou mais um cara com o mesmo uniforme lendo um jornal. Ele também nem sequer olhou pro rapper. Tupac também achou aquilo muito estranho, mas ficou tranquilo pois estava com três caras com ele. E apesar de estarem todos desarmados, o próprio Tupac estava com duas pistolas Glock na cintura. Outra coisa que trouxe segurança para Pac foi a presença do seu amigo e braço direito Stretch. Ele já tinha gravado diversas músicas com Pac e estava sempre andando com ele como se fosse um guarda-costas. E não era para menos, Stretch tinha 2,03 metros de altura.
Além disso, Tupac lembrou que os caras do Bronx, a quebrada de Big, costumavam andar por aí usando fardas do exército. Então esses caras podiam ser amigos de Big. Pac e seus amigos entraram num corredor sem saída, onde só tinha um elevador no final. Só que quando Tupac apertou o botão do elevador, ele percebeu: peraí, mas os amigos de Big sempre me cumprimentam. Mas aí já era tarde demais. Não se mexe, cuzão! Todo mundo no chão! Vocês ouviram, cara? É melhor ficar quietinho! Pelo que eu conheço do crime, se vierem te roubar, sempre vão pra cima do cara maior primeiro. Mas eles nem encostaram no Stretch, eles vieram direto pra cima de mim. Eu achei que o Stretch ia lutar, ele era uma torre, mas não. Todo mundo se jogou no chão, igual sacos de batata, e eu continuei de pé. Os caras começaram a revistar Tupac e procurar por armas e joias. E a partir daí, a história tem duas versões. Segundo Tupac, o cara estava apontando pro abdômen dele e ele tentou desarmar o cara. Nisso, a arma disparou e acertou na perna de Tupac. Ele caiu no chão e depois levou chutes, coronhadas e mais 4 disparos. 2 na cabeça, 1 na mão e outro na perna. Um dos disparos acertou seu empresário Freddie Moore no abdômen. Já segundo Stretch, Tupac levou apenas um disparo que teria sido causado por ele mesmo. Essa versão... esse Stretch tá mandado, hein? Foi confirmada pelo detetive Greg Kading, que investigou as mortes de Tupac e Big. Em 2022, Greg revelou num podcast: primeiramente, Tupac não foi atingido na cabeça. Ele levou coronhadas na cabeça depois de tentar sacar a própria arma da sua cintura no calor do momento, acaba disparando em si mesmo e a bala atravessa a região da virilha. Segundo Greg, o ferimento na mão foi devido ao recuo do ferrolho da arma. E faz sentido, se pensarmos que a ordem naquele momento era para não matar Tupac. E os bandidos não ousariam desobedecer Jimmy Henchman. Nesse caso, provavelmente o disparo que Pac acertou em si mesmo foi o mesmo que atingiu o abdômen de Fred, que estava deitado no chão. Tudo isso aconteceu em questão de segundos. Nesse momento, a porta do elevador se abriu. Leo Cease e Nino Brown acabavam de chegar no térreo e se depararam com toda aquela cena. E quando eu estava indo sair, 2 caras por ambos os lados. Get the fuck back in the elevator. Cease conta que ficou tão apavorado com a situação que ficou apertando o botão tentando fechar a porta, sem perceber que estava apertando o botão de abrir. Nas palavras de Dexter Isaac, Cease ficou com os olhos tão esbugalhados que parecia um cracudo depois de dar um tapa. Quando a porta finalmente fechou, Leo Cease foi correndo avisar Notorious Big sobre o que estava acontecendo. Big mandou todos ficarem na sala e saiu sozinho em direção ao elevador. Os bandidos fugiram, levando joias apenas de Tupac e do seu empresário Freddie Moore. Curiosamente, a única joia de Tupac que os bandidos não tentaram roubar foi o seu relógio Rolex cravado em diamante que Tupac havia ganhado de presente de Haitian Jack no ano anterior. Eles deixaram o relógio de propósito para passar uma mensagem que Tupac logo captou. Jamais desrespeite Haitian Jack e Jimmy Henchman. Ao contrário de Jimmy Henchman, que hoje cumpre prisão perpétua por outros crimes, Haitian Jack ainda está em liberdade e vive na República Dominicana. Em 2017, ele foi entrevistado pela Fox num programa investigativo. A repórter perguntou o que ele sabia sobre o atentado no Quad Studios, e ele acabou deixando escapar algo comprometedor. I got the call within 30 seconds after it happened. Lisa, listen, man, I got it, homie. And it went all bad. I said wrong number and hung up. No mínimo estranho, se Dexter iria ligar pra alguém pra avisar que tiveram problemas no roubo, seria pra Jimmy ou no máximo pra Pauli. Por isso, acredito que Pauli era ninguém menos do que o próprio Haitian Jack. Um cara que, assim como Puff Daddy, ainda tá livre e solto por aí. E faz sentido, pois era Jack quem sabia do preço de todas as joias de Tupac, já que... O cara confessou do nada! Moleque! E o americano é burro, não sabe a diferença entre haitiano e jamaicano? Caralho, vou até voltar essa parte aqui, moleque. Que isso, paizão? Pá, algo comprometedor. I got the call within 30 seconds after it happened. Lisa, listen, man, I got it, homie. And it went all bad. I said wrong number and hung up. Perfeitinha na cara dos senhores. No mínimo estranho, se Dexter iria ligar pra alguém pra avisar que tiveram problemas no roubo, seria pra Jimmy ou no máximo pra Pauli. Por isso, acredito que Pauli era ninguém menos do que o próprio Haitian Jack.
Cara, como é que o cara fala um bagulho desse pra televisão, cara, mano? Que, assim como Puff Daddy, ainda tá livre e solto por aí. E faz sentido, pois era Jack quem sabia do preço de todas as joias de Tupac, já que eles tinham comprado juntos. Dexter pode ter inventado aquele detalhe sobre o sotaque jamaicano só pra não caguetar o Haitian Jack, que ao contrário de Jimmy Henchman, ainda mantém a amizade com Dexter até hoje. Depois que os bandidos fugiram, Zed, o cunhado de Tupac, saiu do Quad Studios para descobrir onde eles foram. Do lado de fora, ele não viu ninguém correndo, viu apenas um carro de polícia que estava parado bem em frente do estúdio. Como pôde os policiais não terem visto os caras correndo? E por que os policiais estavam olhando para ele com um sorriso de deboche? Naquele momento, Zed percebeu que a parada era bem mais podre do que parecia e resolveu voltar para dentro do prédio. Tupac rastejou para dentro do elevador e conseguiu subir pro andar onde estava Jimmy Henchman, mas acabou colapsando pois tinha sofrido muitos ferimentos. Enquanto isso, Cizzy e o pessoal da Junior Mafia perceberam que Big estava demorando demais e desceram pro saguão para saber o que estava rolando. Chegando lá, descobriram que Big não retornou, pois naquele momento a polícia já estava no saguão segurando todo mundo ali para coletar informações sobre o ocorrido. A ambulância chegou e os médicos levaram Tupac numa maca. Ao passar pelos policiais, Tupac olhou pro rosto de um deles e o reconheceu. Era o mesmo que efetuou sua prisão no dia do suposto estupro de Ayanna Jackson. Qual era a chance de ser o mesmo policial? Como pôde o segurança do Quad Studios não estar presente naquela madrugada? E por que os investigadores dispensaram as filmagens da câmera de segurança? Para Tupac, todos os pontos estavam se conectando. Pac suspeitou de Jimmy e de Haitian, mas ainda não achava que Big tinha orquestrado o crime. Até esse ponto, ele apenas acreditava que, assim como Puff Daddy, Big sabia de tudo e não o avisou. So I knew he knew what happened. So I was like, Biggie, what happened? He kept sending me messages like a bitch, you know, like I'm gonna come see. No, nigga, what happened? That's just like you coming to the hood and the police ask him what happened, and everybody's like, I don't know. You know they lying. Por isso, quando Big foi visitá-lo no hospital, a família de Tupac impediu que ele entrasse no quarto. Esse foi o início do rompimento entre os dois, que aos poucos foi escalando para algo violento. Um dos poucos que ainda tinha acesso a Tupac era Stretch. Mas isso também mudou depois que Stretch começou a visitá-lo só para passar recados de Jimmy Henchman. Como por exemplo, Pac, por que você foi reagir? Eles só queriam te disciplinar. E também, Jimmy Henchman me disse que você não tá bem de grana, não vai querer ir pra guerra com eles. Essa última frase, aliás, o Tupac até cita no final da música Against All Odds. I just remember what you told me. You said don't go to war unless I got my money right. I got my money right, nigga. Tupac achou estranho seu amigo estar passando mensagens do seu maior inimigo, e também parou de confiar nele. No seu livro, Dexter confirmou que Stretch era o informante de Jimmy no time de Tupac. Caramba. Stretch foi morto exatamente um ano depois da emboscada por estar devendo a um traficante. Quanto a Big, os rumores começaram a correr por Nova York de que ele estava envolvido com a emboscada de Tupac, e os jornalistas começaram a perguntá-lo sobre isso. And the rumors that's spreading is on some tip like we set him up, you know what I'm saying? And that's crazy. It's just ridiculous, you know what I'm saying? But I also understand that if you was to get shot 5 times, mine is just completely spinning, you know what I'm saying? You're real confused about your situation. Tupac passou apenas um dia no hospital, e no dia seguinte, após passar por uma cirurgia na região da virilha, Pac saiu do hospital e foi direto para o tribunal para receber sua sentença no caso da Ayanna Jackson. Tupac foi sentenciado a cumprir de 1 a 4 anos de prisão. No julgamento, ele pediu desculpas a Ayanna Jackson, mas insistiu na sua inocência. Seu assistente, Charles Fuller, foi sentenciado a apenas 4 meses, e Haitian Jack nem chegou a ser preso, pagando apenas uma multa de $1,000 e cumprindo 2 anos de liberdade condicional. Naquele momento, Tupac percebeu que não dava mais para confiar em ninguém. My closest friends did me in. My closest friends, my homies, people who I took care of their whole family. Trust nobody. Trust nobody. Pô, vou te falar, tem parada errada aí. Tem parada errada aí, irmão. Cara,
Por qual motivo, velho? Tipo assim, cara, só porque tu mandou o cara tomar no cu no telefone, cara? Não, tem parada errada aí. Tem coisa que a gente não tá sabendo. Claramente. Pô, não é possível, cara. Cara, não tem nada plausível, mané. Quando achavam que a situação não poderia piorar, aconteceu algo que pegou todos de surpresa. Apenas uma semana depois da prisão de Tupac, Notorious B.I.G. lançava a música que iniciaria a treta mais fatal da história do rap. Who shot ya? Separate the weak from the ops. Lead hard to creep them Brooklyn streets. Quem atirou em você? O título da música chamou a atenção de muita gente e gera questionamentos nas pessoas até hoje. Inclusive, na nossa aba Comunidade, a gente perguntou o que vocês gostariam de saber sobre essa música e muita gente quer saber se existe alguma prova de que ela foi escrita antes do Tupac levar os tiros e entender como B.I.G. teve coragem de lançá-la após o atentado contra Tupac. Mas se o título chama a atenção, a coisa fica ainda mais bizarra quando você analisa o conteúdo dessa música. Apesar do próprio Notorious B.I.G. negar, muita gente enxergou essa música como uma zombaria pelo que o Tupac sofreu no Quad Studios, incluindo o próprio Tupac, que a partir desse ponto colocou B.I.G. como seu principal suspeito e maior inimigo. While I'm in jail, strangers is telling me. Yo, you don't know? Biggie homeboy shot you. So that's how I knew, shot me, what happened and everything. A música não cita nomes diretamente, e quando perguntado, B.I.G. apenas dizia que Rushotia era sobre a rivalidade entre dois gangsters genéricos, ninguém em específico. Tão dizendo que eu armei pro Tupac e fiz ele ser baleado. Tão dizendo que minha música Rushotia é sobre ele. Isso é loucura. Enquanto Tupac dizia, mesmo que essa música não fosse sobre mim, ele deveria pensar, tipo, não vou lançar caralho, isso agora, é mesmo, porque mano. Ele pode achar que é sobre ele. Que doideira, cara. B.I.G. e seus amigos diziam que Rushotia foi gravada antes de Tupac ser baleado, o que até certo ponto é verdade, se não fosse por um detalhe que muda toda essa história. No final de 93, Puff Daddy estava produzindo o segundo álbum... Quem? Como é que é o nome? Quem? ...essa história. No final de 93, Puff Daddy estava produzindo o segundo álbum da cantora Mary J. Blige, o My Life. Eles precisavam de um rapper para cantar no interlúdio do álbum. Mas como B.I.G. ainda era novato na gravadora, Puff chamou o rapper Keith. Pô, Mary J. que tem, acredito eu, talvez, muito provavelmente, uma das maiores músicas black music da história da humanidade. Se não a maior! Se não a maior. Senhoras e senhores, vou levantar um pouco o ritmo e a animação da live. Segura essa pedrada que está vindo na sua direção. Obrigado, senhor. Essa é loucura. Uma das maiores. Essa é uma das maiores. Pô, essa é uma das maiores músicas, tipo assim, caralho, essa música é gigante. Cantada no Super Bowl, essa música é absurda. Uma música é lendária. Ela tem vida própria, essa música. Absurdo, absurdo. Mary J. que tirou o cabaço do Uzer na colônia de férias do... Caralho! Mary J. que tirou o cabaço do Usher na colônia de férias do Puff Daddy? Que isso, cara, caralho! Moleque, essa mensagem, ela é gigantesca. Tem isso aí? Essa fofoca procede? Não sabia dessa porra, não. Informou. Tirou o cabaço do Usher. Caralho, essa é uma das fofocas mais quentes de hoje. Murray. Só que ainda faltava encontrar a batida ideal pro interlúdio. Então Puff pediu ajuda do produtor Nashin Myrick, que vasculhou entre as suas coleções de discos até encontrar essa batida aqui. But just remember this. As long as you live and Keith Murray gravou seu verso, mas Puff achou que ainda podia melhorar. Aí ele chamou o LL Cool J, mas ele não conseguiu terminar. Porra, é foda, aqui é minha live. Ela nunca é, tipo assim, ah, vamos só assistir um vídeo. Apenas deu play. Porra, esse negro aqui, ele tá presente numa das maiores love song da história da humanidade, pô. Pô, uma das maiores, pô. Essa aqui, se tocar, irmão. Bem-vindo de volta, Edson Arantes do Nascimento. Essa quando toca, meu parceiro. Pô, tá doido. Bem-vindo de volta, Bill Russell.
cara. Primeira vez que eu escuto essa de roupa. Puta que pariu, esse comentário foi bom pra caralho. Moleque, aqui ele tá igualzinho o irmão do Chris mesmo, mano. Caralho, que porra é essa, mano? Cara, ainda bem que eu não sou você. Caralho, filho, ele tá igualzinho o Drew, mano. Que porra é essa? Nas gravações, foi aí que Puff resolveu dar uma chance pro seu novo artista, Notorious B.I.G., que simplesmente arrebentou na faixa. A versão de B.I.G. ficou incrível, mas Puff achou a letra pesada demais para colocar num álbum de R&B. Se ele fizesse isso, o álbum dela teria que receber um selo de aviso parental. E Puff não queria fazer isso com Mary J. Blige. Então ele voltou atrás e decidiu enviar para Mary J. apenas o verso que Keith Murray já tinha gravado e o qual realmente ficou no álbum dela. Então, de certo modo, até faz sentido acreditar que Rushot não foi direcionada a Tupac, já que ela foi gravada um ano antes do atentado no Quad Studios. Mas o que ninguém fala é que essa versão que B.I.G. gravou para Mary J. tinha apenas uma estrofe, a que hoje conhecemos como o primeiro verso da música. Depois que o verso de B.I.G. foi descartado, ele não queria simplesmente jogar todo aquele ouro no lixo. Então, algum tempo depois, B.I.G. e Puff fizeram uma regravação desse som, criaram um segundo verso completamente novo e, assim, deram origem à versão oficial de Rushot que conhecemos hoje. Não há registros do dia exato que foi gravada essa versão, mas as linhas do novo verso tornam bem provável que ela tenha sido, sim, gravada após a emboscada do Quad Studios. Se liga só no que ele diz nas novas linhas. "95 seus FDP, Junior Mafia seus FDP, não faz sentido eles terem gravado a música em 93 e o Puff Daddy ficar gritando 95. Então, se eles não gravaram essa versão em 95, que foi quando Tupac estava preso, eles devem ter no máximo gravado isso no final de 94, próximo à data da emboscada. Mas calma, que ainda tem mais. Na linha que antes ele dizia: representando a rainha, sua alteza real, agora B.I.G. diz. Volta a fita, a bad boy tá por trás disso. Mas a linha mais sinistra é quando ele diz isso aqui. O negão corajoso virou o negão da primeira página do jornal. Agora, diz se isso tem ou não tem muito a ver com o que aconteceu com Tupac. Bizarro, né? A música termina com uma sketch onde o B.I.G. simula estar finalizando um cara e dizendo pra não mexer com ele. Segundo o rapper Lil Cease, essas linhas foram escritas 3 meses antes da emboscada no Quad Studios e eram para ter saído no álbum de estreia de B.I.G., Ready to Die, de setembro de 94. Mas por algum motivo, Puff Daddy retirou a faixa do álbum e segurou ela até o ano seguinte. Qual será o motivo, galera? Qual será o motivo? Segundo Cease, isso era algo que fugia do controle deles. Quem controlava quando uma música seria lançada era o dono da gravadora, no caso, Puff Daddy. And you know, back in them times, we didn't think about timing on records. You know, we wasn't controlling when music come out at that time. Yeah. You get yeah. what I'm saying? Like, you know, Puff Daddy gonna let us know, yo, I'm doing a B-side. He's just gonna drop it. B-I not gonna buy. Nah, don't put that out right now. That wasn't on your conscience when your conscience is totally innocent. Em agosto de 2022, um ex-presidente da Bad Boy Records, chamado Kirk Burrows, confirmou essa informação e revelou algo muito sujo sobre os bastidores da indústria da música. Na entrevista, Kirk literalmente admitiu que ele e o Puff estavam usando B.I.G. e os outros artistas como meros peões num tabuleiro de xadrez e que Puff soltou Rushot logo após a prisão de Tupac de propósito, para se aproveitar do hype e inflamar as vendas do álbum do B.I.G., basicamente usando a dor de um homem em benefício próprio. Ou seja, ainda que o B.I.G. não saiba da época, eu acredito que ele não sabia, até porque me parece que o Tupac não tinha dado, posso dizer, sei lá, não tinha dado motivo, tá ligado? Pra um bagulho desse. O Puff Daddy sabia. Ele sabia que ia acontecer, segurou a música, lançou depois, aproveitou o hype, montou o B.I.G. em cima da história do Tupac, enriqueceu em cima da treta dos dois, viu os dois se matarem ao longo do tempo com palavras, com ameaças, até de fato eles se matarem,
e tá aí até hoje. Fiz o resumo ou não? Fiz o resumo ou não? O que isso aí, tecnicamente, é o mínimo que ele fez, né? É o mínimo que ele fez. O maluco é uma caçamba de lixo, mano. O bagulho é doido, mano. Ele é realmente o diabo, mano. Caralho, que doideira, moleque. E aí, né, eu não queria falar muito sobre isso, até porque a gente ia ver esse vídeo, né? Mas nos vídeos que a gente viu lá da Nath da Isa, baita canal Nath da Isa, que são os vídeos do Diri, elas falavam que ele poderia ter essa ligação com a morte dos dois. E essa é a ligação. Essa é a ligação. Inclusive, tem um vídeo que a Nath e a Isa fizeram com relação ao Tupac e o B.I.G., que a gente pode ver depois. Mas, tecnicamente, essa é a ligação. Que ele sempre soube de tudo e que ele ficava... No ouvido de um, no ouvido de outro. E aí foi fazendo dinheiro, foi, tá ligado? Colocou os caras certos na nova gravadora dele, que a gente também já falou, né? A Bad Boy Records. E foi fazendo dinheiro com isso, com a morte dos caras. Que ele sabia que ia acontecer, correto? Who shot you? What's that about Tupac? Alright, let me put this to you like this. We knew what we were involved in. I knew, Sean knew. The artist might not have known everything that was going on. And what I found is this is an excellent example of how my former business partner operates. Pra você ter uma ideia do quão podre foi a parada, Kirk chegou a comentar, com um sorriso no rosto, que a morte de Big foi benéfica pra gravadora dele. Ah, claro que foi, pô! After all, wasn't as big as we wanted to be at the time, but we wanted to be bigger. We didn't get to be as big as we wanted to be until Biggie died. That opened us up. His death. But we were working on it and getting there, and those were the challenges along the way. Melhor que ele vivo? Certamente, mano. Certamente que pra eles, aí eu não sei, posso até sofrer retaliação por causa disso, por causa de tais palavras, certamente foi melhor pra eles, mano. Os caras mortos, porque os caras se... Um irritava o outro, e aí todo mundo ficava consumindo a música dos dois, tá ligado? E é isso, mano. E os caras foram crescendo dessa forma. Queria lenda, né? Infelizmente, os dois maiores rappers de todos os tempos não perceberam a tempo que estavam sendo cruelmente manipulados um contra o outro. Tupac foi injustiçado, baleado, preso e humilhado. Mas por incrível que pareça, nada do que havia acontecido até esse ponto foi tão violento quanto o que viria logo depois. Como resposta a Rushotia, Tupac lançou Hit 'Em Up. Grab your blocks when you see Tupac. A ameaça em forma de música que deflagrou uma verdadeira guerra entre os rappers da Costa Leste e Costa Oeste, e que infelizmente culminou com a morte dessas duas lendas do rap. Pra entender essa história, é só clicar nesse vídeo. Assistiremos depois esse vídeo. Convido os senhores a voltarem neste mesmo canal, nesse mesmo horário, em um outro dia, pra gente assistir. Perfeito? Os senhores estão mais do que convidados.